quando a mulher toma pílula, como é que a pílula atua? Inibindo a ovulação, inibindo a produção endógena dos hormônios, que são muito mais fortes do que os hormônios da pílula. Então, na verdade, eu transformo o mais forte em mais fraco. Para quem não tem risco, raramente tem problema. Por isso que a gente, para a população geral, não contraindica a pílula, dizendo que ela, na verdade, pode ser um fator de risco para câncer de mama. Não é. Se discute muito e, por muito tempo, algumas lendas nortearam a internet em relação, principalmente, ao antiperspirante, dizendo que ele causa câncer. Não tem absolutamente nada a ver com câncer, né? O câncer, ele acontece a partir de uma agressão no DNA do núcleo da célula, que, em função de um dano nesse DNA, ela começa a se multiplicar de uma forma errática. O antitranspirante não tem absolutamente nada a ver com esse dano no DNA. Consequentemente, não causa o câncer de mama. Mamografia não causa câncer de mama, pelo contrário, protege. A preocupação que se estabelece muitas vezes é que a ação cumulativa ela vai fazer todos os anos, mas mesmo sendo cumulativa, não alcança os níveis específicos de agressão que são necessárias para mudar o DNA da célula. Ou seja, a possibilidade disso acontecer é muito rara.